mas que barbaridade! O gauchão veio aqui nas redes sociais convidar vocês para a festa junina do Colégio Farroupilha. Que vai acontecer amanhã, dia 23 de junho, das 10 às 19 horas, no pátio do nosso colégio. Terão muitas atrações, brincadeiras típicas, comidas típicas, brinquedos infláveis. Venham brincar e pular no nosso arraial junino. É isso aí, Chico.